Salve bobos, bom dia, Odinzado aqui. Bom, nesse vídeo eu vim trazer um vídeo do Scara, né? Vou fazer ele focado no carregado do Scara, né? Pra gente mostrar o desempenho dele dando carregado aqui sem parar. Alguém entrou no meu bullying. Vamos ver quantos carregados a gente consegue dar e vamos fazer o abismo com isso, né? Vamos tentar deletar o lobo lá só no carregado, velho. Vamos ver como é que é, né? Ó, eu consigo dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Acho que dá pra dar uns 18, hein? Ele absorvendo Hydro. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Opa! Você viu no zero ali. Ele tá sempre absorvendo Hydro aqui, né? Não sei por que ele tá fazendo isso. Será que eu consigo desbugar ele? Espera só um pouquinho. Dei um TP aqui, né? Pra tirar a absorção de Hydro que ele tava bugado lá. Vamos ver quantos carregados a gente consegue aqui sem absorver o Hydro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15! No limite, hein? No limite, no limite do Dream. Vamos tentar fazer isso no abismo, né? Vamos ver o quão bom vai ser isso no abismo aqui pra gente, tá? Bora lá. Bom, acho que eu vou com os times assim mesmo. Tá. Eu tenho na Rida pra pôr, mas vou assim mesmo. Depois eu mostro os equipamentos, tá? Dos personagens. Bora lá. Coloquei qualquer coisa no lado 1 só pra fazer mais rápido. É os meus bonecos que estão equipados aqui, tá? Tenho os bonecos pra fazer mais rápido, mas não estão equipados. Bora lá. Ok. Primeira parte. Agora vamos lá pro que interessa, né? O nosso escaramujo de carregado. Claro que às vezes eu vou errar um carregado, talvez eu aperte o botão um pouquinho mais cedo do que deveria apertar. Quando ele tá no chão, tem um delay muito alto, mas quando ele tá voando no E, você pode ficar apertando esse carregado bem rapidão. E às vezes eu posso errar isso e, e dar uma sequência de ataque normal. Aí eu continuo a sequência de ataque normal, depois eu encaixo os carregados. Vamos lá. Beleza. Beleza. Ok. Estamos na primeira parte. Vamos para a segunda, né? Segunda parte. Bora lá. De minha recarga, cara. Eu passei a primeira parte sem dar o E do Traveler, né? Da Traveler. Ok. Tá todo mundo com recarga ali agora. Sem o E do Scara, né? Sem o E não, sem o ult do Scara, né? Ele tá de Remy. Ok.
Ok, ok. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar mais um Ezinho do Scara, talvez? Não, não, não vou dar Ezinho dele, não. Essa vida aí tá de boa. Bora lá. Isso. Isso. E isso. Tuns, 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 tuns. Sobrou e eu nem tava em cima da ult do Bennett, né? Sobrou pra matar ele aqui, eu nem tava em cima da ult do Bennett no comecinho da paradinha, né? Tem esse cara e o bicho ia voar ainda, né? Eu acho que dá pra matar sem a Faruzan aqui com esse cara, velho. Beleza, 12 e 3. Bom, passei com a recarga de todo mundo, tá suave. Não faz o RNG de corrida aí, tá vendo? Por favor. Ô, galinha. Desumilde, hein, velho. Ela virou pra mim ou foi pressão minha? Eu tava prestando atenção no corvo ali, que ele vai acabar já já. Acabou. É pressão minha? Ela tava virada pra lá e ela deu... Ah, sei lá. Depois a gente vê isso aí. Eu posso estar ficando louco, né? Mas... Tá todo mundo sem recarga, meu Deus. Puxa vida. É. Bum, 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 bum. Zugata Kaisa. Beleza, foi bom. Vou mostrar a build pra vocês aqui. E a gente vai tentar matar aquele lobo sem a Faruzan. Sem a Faruzan. O meu Scara tá C1, mas sinceramente eu não senti diferença da quantidade de carregado que eu dou dele C0 pra C1, tá? Não sentia diferença. E, sinceramente, a passiva aumentar o dano das flechinhas... Também não achei muito legal você spamar aquela passiva. Então... Não senti muito ganho na C1, não, tá? Não senti muito ganho. A C2 é legal, né? Aumenta bem o dano do ult dele. Aumenta bem, bem, bem. Mas a C1, sinceramente, eu não senti muito ganho. Mas do jeito que eu tô jogando aqui, né? Claro que se eu for usar ele com Pichel e Chico, spamando ataque normal... Beleza, talvez a C1 dele tenha sido um bom ganho. De carregado eu não senti muito ganho não. E com ele C0, ele C1, eu tava sentindo que eu tava spamando a mesma quantidade de carregado, tá? Ele está 966, né? Eu não tenho como upar ele ainda, não tenho boss semanal. Ele está de orações e reminiscência, tá? Tem algumas peças ruins aí, né? Mas que tem dano crítico pelo menos. Mas é o que a gente tem pra hoje, tá? Ele tá 80-217. Temos a Faruzan, ela tá de sacrifício, eu tenho Elegia pra usar nela, eu tenho um arco melhor pra usar nela. Talvez até o próprio Favones aqui fosse mais que o suficiente, maternidade da rapaziada. Mesmo que ela perca um pouco de base de ataque. E ela tá de sombra verde, ela tá 8, 9, né? Tá tipo 5, 6, tá ligado? Só que ela tá C6 aqui. A gente vai tentar matar sem a Faruzan C6, Faruzan C6 é incrível, tá? Muito roubada. Aí eu tô com a Shang de selo, fisgada, Bennett padrão também, né, de ritual, só que ele tá de lixão. Agora vamos tentar matar aquele bicho sem a Faruzan, né, vou cortar e vou colocar lá pra vocês. Ok, lado 2. Coloquei um Zong no lugar da Faruzan. Chiquinho seria melhor? Seria, mas a gente fugiria do vídeo, né, que a gente tá dando carregada, a gente teria que dar ataque normal ali. Pro Chiquinho, mas aí vaporizaria a Xiang Ling. É... Mas sim, seria melhor. O Yunjin seria melhor, possivelmente, né? Aí ele tira a resistência, o Zong aqui, mas ainda assim seria melhor essas outras opções que eu estou falando pra vocês. Com certeza, tá? Oh...
Ai, ai, ai. Não deu pra tirar muita vida dele ali na primeira animação dele, né? A gente deu azar. Mas tudo bem. Bora cacetar ele aqui, né? Deu pra matar aí. Deu pra matar. Se a gente tivesse pego uma primeira animação melhor, né? Que ele desce rolando. Ou qualquer outra, que ele dá rabada. É melhor, dá pra gente dar um pouquinho mais de dano nele. É, aquele sai rolando é a melhor de todos. É, teria sido mais fácil ainda, né? Ter matado ele aqui. Então a gente conseguiu matar com o Zongli, né? Se tiver um Chico ali, sei lá, uma Fischl. Deve ser melhor, tá ligado? Pra matar esse lobão. É, sobrecarga não vai expulsar ele nem nada, né? A gente colocou um Zongli aí. O Zongli tá de Favonius. E é isso, né? O Milalif. Vida, vida, Tasha. Trocar Favonius. Então, tem outras opções ali, né? Pode entrar Rosária pra ela meutar ali com a Xiang, ou pode entrar o Chiquinho, pode entrar em Yundin, pode entrar outras coisas nesse slot aí, tá? Então daria pra matar sim com outra junção. É claro que com a Faruzan é muito mais fácil, é muito mais dano, o boneco é extremamente roubado, né? O boneco da atualização é a Faruzan. Ela C6 é muito broken, muito broken. É, a intenção do vídeo foi mais mostrar pra vocês o expand carregado mesmo, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. É, quando você tá no chão, os carregados eles não vão tão rápido assim, tá? É, eles realmente vão bem mais lento do que no ar. Né? É, isso é normal, então... aceite isso. É bem difícil você aproveitar todos os carregados dele, tá? Não é fácil, não. Tipo, tem que ter um time muito bom disso aqui. Eu costumo errar uns time. Vou falar pra tu. E nem sempre, às vezes, você tem que dar o carregado. Nem sempre, às vezes. Nem sempre você tem que dar full carregado também. Às vezes você dá uns ataques normais ali. Eu tive que dar uns hits normais no lobo, né? Vocês viram que eu dei uns hits normais em algumas situações. É, isso vai acontecer. É, e também, às vezes, pra aproveitar alguns subs DPS, né? A Fischl, que nem eu falei, a C6 da Fischl, o Chiquinho, a Yundin. Ou pra aproveitar a própria arma do Scar, o artefato do Scar, que ganha attack speed, você vai acabar dando expande ataque normal mesmo, né? Sei lá, no máximo, dois ataque normal e um carregado, né? Ou você vai dar full ataque normal mesmo pra aproveitar a Yundin bem. É que eu não tenho a arma dele, eu não tô com o artefato dele, né? Eu tô de reminiscência, que eu falei, eu não tô com a arma dele. Eu não tenho. Mas esse vídeo foi pra mostrar também o poder, né? O poder do carregado dele, do spam de carregado dele. É muito difícil de fazer, é muito mais fácil você bater a cabeça no teclado. E spamar ataque normal. Mas também existe esse outro método de jogar aí com esse cara, né? É, normalmente a passiva dele não vale a pena você abusar dela, tá? Mesmo se você tiver o Scar C1, normalmente não vale a pena. É, você ficar dando dash, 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 a não ser que você precise esquivar algumas situaçõezinhas assim, né? Quer se aproximar do bicho, dar uma passada do bicho, beleza, é um dano extra que tu tá ganhando ali, legal. Mas normalmente não vale a pena você interromper seus ataques normais, que está procando Chiquinho, ou Fischl, ou Yunjin, ou seus carregados que estão dando uma tonelada de dano ali, pra... ficar dando dashzinho, tá? Normalmente não vale muito a pena. Mas assim, dependendo da situação, é um extra de dano que você tem ali, de boa, né? Não consome stamina, quando a passiva dele ativa. Então é de boinha, tá? É um vídeo mais focado mesmo nos carregados dele ali, matando o lobão, né? Numa rotação. O vídeo foi esse, bobos. Espero que tenham gostado. Valeu, falou. Fui.